Olá, boa noite, sejam bem-vindos. Agora são 8 horas 4 minutos no horário de Brasília. Eu sou Luiz Ernesto Lacombe. Você está ligado no Braddock Show pelo YouTube, na rede social X, pelo arroba Braddock Show e também pela TV Flórida. Até às 9h30 da noite a gente está aqui. Então, como sempre peço, aproveite para se inscrever no canal, para deixar o seu like, só clicar ali na mãozinha com o polegar para cima, para compartilhar o link do programa nos seus grupos de mensagens, tá bom? Então vamos nessa, né? Hoje a gente vai falar dos principais assuntos dessa sexta-feira, 22 de março, e normalmente a gente tem aquela ideia, né? Sexta-feira, um dia tranquilo em Brasília, né? Com os congressistas, os parlamentares todos nos seus estados, nada acontece que nada. Foi uma sexta-feira muito movimentada, temos muitos assuntos para hoje. E comigo no programa hoje estão Rodrigo Constantino. Boa noite, Consta. Boa noite, Lacombe. Boa noite, Fabi. Boa noite, nossos amigos da audiência. Vamos nessa. Fabiana Barroso. Boa noite, Fabi. Boa noite, Lacombe. Boa noite, Constantino. Boa noite a todos aqui da Braddock. Eu estava com saudade, mas agora eu voltei firme e forte. Muito obrigada aí, pessoal, pela compreensão. Vamos junto, que como você disse, Lacombe, hoje nós temos muita coisa para falar. E tem muito assunto para você, que é dessa área aí jurídica, porque o Brasil está, né, de cabeça para baixo, ou como dizem aqui em São Paulo, de ponta cabeça. O negócio está muito, muito complicado. Bom, me avisaram que o Paulo Cogos está ok, está com a gente lá já. Cogos, boa noite para você. Boa noite, Lacombe, Constantino, Fabiana Barroso e toda a audiência. Como é que vocês estão me escutando? Bem, vamos lá. Temos assunto hoje, Cogos, muitos assuntos, o negócio está pegando fogo. E antes da gente começar aqui com as nossas pautas, tem uma mensagem especial para todos nós, do Braddock Show, para vocês que acompanham o programa, né? É da deputada federal Bia Kicis. Vamos ver. Olá, meus amigos do Braddock Show, aqui Bia Kicis, diretamente do estúdio do Braddock, aqui em Cuiabá. Olha que maravilha! Hoje, dia 22, eu passando para dar um recadinho para os meus queridos amigos Lacombe, Constantino, Paulo Cogos e a Fabiana Barroso, que estarão hoje à noite no Braddock Show. Um beijo muito grande e é isso aí. Vamos trabalhar! Vamos trabalhar e eu fico aqui de olho no chat. Quando eu estiver assim olhando de lado, é porque eu estou olhando o chat, tá, pessoal? Não é, eu continuo ouvindo os comentaristas, mas de olho no chat. E é impressionante, né, quantas pessoas vêm do Oeste Sem Filtro. Muita gente avisa, ó, estou chegando do Oeste Sem Filtro. E é legal também que vocês estão aí lembrando de avisar da cidade de onde vocês estão acompanhando o programa, do estado, do país. Isso é muito bom. Então vamos lá, né? Porque agora, 8 e 7, horário de Brasília, a gente abre, claro, com o assunto principal do dia. O ex-ajudante de ordens do Jair Bolsonaro, o tenente-coronel Mauro Cid, foi preso de novo por ordem do Alexandre de Moraes. E a gente viu ontem aqui no Braddock, né, depois que a revista Veja divulgou aqueles áudios do Mauro Cid, né, que a gente mostrou ontem aqui, ele foi convocado para prestar depoimento hoje, né, foi ouvido apenas por meia hora por um juiz instrutor do gabinete do Moraes, e nos áudios vazados, o Mauro Cid disse que a Polícia Federal não quer saber a verdade, que tem uma narrativa pronta. E ele deu a entender que foi coagido, né, esses depoimentos que ele prestou, né? E também afirmou que o Alexandre de Moraes é a lei, que ele prende quando quiser e como quiser. Pois bem, Mauro Cid foi preso hoje, confirmou o que ele disse nesses áudios vazados. Ele foi preso hoje por ordem do ministro do STF, Alexandre de Moraes, por descumprimento das medidas cautelares e por obstrução à justiça. Mauro Cid vai ficar preso mais uma vez no batalhão da polícia do Exército e ainda não se sabe, pelo menos até a hora que eu entrei aqui e me conectei, ainda não se sabe se o acordo de colaboração premiada dele será mantido. Acho que o STF está discutindo isso. Será assunto da nossa conversa. Costa, começo por você. É isso, né? O Mauro Cid falou aquilo tudo nos áudios que vazaram e o Alexandre de Moraes fez questão de confirmar que o que ele dizia ali é tudo verdade.
Pois é, o Alexandre de Moraes, o ministro, mostrou que é a lei, que está acima da lei, porque, dentro do ponto de vista jurídico e do direito, a Fabi pode falar melhor do que eu, claro, mas uma preventiva por alegar o quê? Obstrução da investigação, isso não cabe. Ele ficou 5 meses preso sem denúncia formal. Então, isso tudo está muito absurdo, né? Eu quero lembrar aqui, Lacombe, o que dizia o ministro Gilmar Mendes, colega do senhor Alexandre de Moraes, sobre a Lava Jato. Ele dizia que o instrumento da delação premiada para manter preso os empresários, os políticos, até que confessassem alguma coisa, era análogo à tortura. Foi ele que fez essa analogia. Bom, no caso ali da Lava Jato, havia o crime de corrupção. Um diretor da Petrobras devolveu 100 milhões de dólares. Foram devolvidos bilhões aos cofres públicos porque houve desvio. No caso do Mauro Cid, que está no inquérito das milícias, o que isso tem a ver com o cartão de vacina, ninguém sabe. E por conta disso, prenderam ele sem uma denúncia formal, 5 meses. Ele faz uma delação dizendo que há uma trama golpista, segundo a imprensa, e aquilo que era vazado a conta gotas. O advogado dele chegou a ligar para a Globo News, mandar mensagem dizendo: ó, estão colocando palavras na boca do meu cliente que ele não disse. Aí agora vem esse áudio vazado de uma conversa dele com alguém, dizendo que ele estava ali sob pressão, né? Que se o bagrinho pegou 17 anos, imagina a turma que está sendo acusada de arquitetar o golpe. E isso é algo relevante para análise aqui, porque os bagrinhos que pegaram 17 anos têm de tudo. Tem dona de casa sem antecedente criminal, com 71 anos de idade, que pegou mais de uma década de prisão, e não há a individualização da punição do crime. Se ela realmente fez alguma depredação, alguma coisa, e que seria crime menor de arruaça, esses aí que os black blocs são sempre inocentados, e não atentado antidemocrático, que foro privilegiado é esse que o próprio Mauro Cid não tem, essa dona de casa também não, e tantas outras pessoas. Então está tudo errado, Marco. Está tudo errado, e isso se configura, sim, o puro arbítrio, que é compatível com ditaduras, não com democracias. Democracias você tem império da lei, devido processo legal. Você não tem o arbítrio de alguém que está incomodado com o que vazou, com o que foi dito, e pune ao seu bel prazer. Não é assim que as coisas funcionam numa democracia. Então, já há uma reação aí, o senador Eduardo Girão, entre outros, estão querendo uma CPI. Tem gente que fala que CPI não adianta para nada. Eu entendo o clima de desespero, de angústia, de todos os brasileiros atentos ao que está acontecendo, mas cada um tem que tentar fazer a sua parte. Eu acho que dentro do Senado é onde está talvez o maior espaço para pressão, sim. Porque o senador Rodrigo Pacheco, ele é cúmplice do Alexandre de Moraes. Não há ilegalidade, abuso de poder, arbítrio do senhor Alexandre de Moraes que não tenha, de alguma forma, a cumplicidade, direta ou indireta, do senador Rodrigo Pacheco. Ele é o único que senta em cima e impede, portanto, fica obstruindo o mecanismo constitucional previsto para freios e contrapesos num caso desse. Então, ele é parte do problema, né? Então, acho que os senadores têm que tentar alguma coisa. Os juristas têm que se manifestar. A OAB teria que se manifestar. Todo mundo tem que fazer pressão. Porque o que nós estamos vendo no Brasil hoje é muito, muito mais parecido com república comunista, como a Alemanha Oriental, como União Soviética, como até a Venezuela, do que com aqueles países que são efetivamente democracias. A família já se manifestou por meio do pai, né, do Mauro Cid, dizendo que a família está arrasada com essa nova prisão. Mauro Cid é alguém que, até onde a vista alcança, é conduta exemplar, nada pesa contra ele. É muito crível, portanto, que estejam pressionando, aí sim, torturando, como diria Gilmar Mendes, para obter alguma confissão de um crime inventado qualquer. Porque isso está muito claro. Eles têm o criminoso, eles têm o culpado, eles têm a punição pronta. Eles precisam do pretexto, eles precisam do crime. Como disse Ricardo Noblat, que final de semana às vezes confraterniza com o ministro do Supremo, não há clima para a prisão do Bolsonaro ainda. E o Brasil está nessa. Precisa de clima para a prisão, porque crime para a prisão, pelo visto, não tem. Fabi, tem vários aspectos nessa situação toda. Bom, primeiro, o Mauro Cid era investigado por ter, teoricamente, supostamente, divulgado um inquérito da Polícia Federal, aquele sobre fraudes nas urnas,
que supostamente também estaria sob sigilo, né, sofreu uma operação, apreenderam o celular dele por conta desta investigação, e aí a tal da pesca probatória, né, que você vai poder explicar melhor, é proibida, né, pelo, essa prática é proibida pelo ordenamento jurídico brasileiro, e acharam essa história de carteira de vacinação. Como disse Constantino, são 17 pessoas indiciadas, além do Mauro Cid e do Bolsonaro, mais 15 pessoas, e só há um deputado federal que tem foro privilegiado. Essa investigação aí sobre carteiras de vacinação está ligada ao tal inquérito das milícias digitais, que também é desses, né, do fim do mundo, que serve para tudo, né, qual é a relação que há nisso, está, né, lá no STF, por que está no STF. Tem essa questão também da tortura, né? O Mauro Cid disse que, pelo que ele conta nos autos, ele sofreu tortura. E o advogado dele, no primeiro momento, né, quando houve o indiciamento, disse, mas o indiciamento dele estava previsto que não haveria no acordo que ele fez. Então está tudo errado, Fabi. Você que é da área, explica melhor para a gente. Vamos ver se eu consigo, porque são tantos aspectos mesmo, Lacombe, que é assim, a gente já saiu da esfera jurídica, mas a gente precisa falar da esfera jurídica, porque é o que nos resta, né? Se a gente for para a barbaridade, a gente não vai ter mais nada. Então, vou tentar aqui dar uma elucidada. Primeiro que a prisão do Mauro Cid, desde o começo, já a delação dele, já o próprio inquérito, eu já considero viciado, ilegal, inconstitucional, por vícios processuais, inclusive vícios esses muito apontados pelos ministros do Supremo, principalmente em relação até às condenações e tudo que ocorreu na Lava Jato. Isso é uma falsa equivalência. Mas é preciso fazer essa falsa equivalência para a gente tentar mostrar para as pessoas o absurdo que a gente está falando hoje no Brasil atual juridicamente. O advogado do Mauro Cid é o Dr. César Bittencourt. Ele é conhecidíssimo, tá? É um advogado que participa do grupo Prerrogativas, é um conhecido advogado criminalista, então a gente não pode subestimar aqui. Eu não digo Mauro Cid, mas aqui eu digo a competência do Dr. César Bittencourt. Por que eu digo isso? Porque a partir do momento que houve o indiciamento do Cid por, né, falsificação aí de carteiras de vacinação e etc., e foi já um indiciamento que está esperando a denúncia, a gente já viu que a postura do próprio César Bittencourt, o advogado, mudou. Ele foi na imprensa, ele foi na Globo News, ele foi na CNN. E o que isso tem a ver com tudo? Tem tudo a ver. Porque as declarações que ele deu não foram declarações soltas. Ele disse, primeiro, ele disse alguns termos da delação premiada. Ele dizer alguns termos da delação premiada tornaria a delação premiada inválida, né? Então, ele está cavando uma nulidade. Ele sabe o que ele está fazendo. Isso me deixa com o pé atrás, olhando para essa situação, porque nós não temos, até por uma conta que o Brasil está normatizando, a gente não ter a informação e a transparência devida que o processo tem que dar. Não existe sigilo dos autos nesse ponto. Então, hoje, quando a gente tem, por exemplo, a prisão do Mauro Cid, em consequência disso, e a decisão do Alexandre de Moraes, que foi apenas falada, né, pelas mídias tradicionais, você não vê uma causa justa. O que eu digo causa justa? Não adianta alegar ali que houve violação de uma cautelar. Não adianta alegar que também houve uma violação do próprio termo aí das delações. Você precisa dar um fato direto e objetivo para o direito. Isso a gente perdeu. A gente perdeu, não se fala mais disso. Então, fulano fez tal coisa, portanto, a punição dele é esta. E acabou, a gente não viu isso acontecendo. A gente viu o Mauro Cid novamente sendo preso. O que me causa espanto são vários aspectos, principalmente agora moral, né? Porque legal aqui está bem difícil até de dizer, porque são muitos absurdos, estão nulos todos esses fatos. Mas do ponto de vista moral, eu me pergunto quem vazou esses áudios, por que vazou e qual o objetivo. Isso precisa ficar no nosso horizonte, porque não são fatos aleatórios, a gente tem que ver. Que foi no dia do aniversário do presidente Bolsonaro, que são fatos, o pessoal gosta de datas assim, para nós não seria importante, mas para pessoas que nos tratam como crianças, isso é importante.
Segundo fato é que você não ouve a voz de interlocutor, você não vê a reação de um interlocutor, nem mesmo assim um sinal de ó, porque é escandaloso o que diz Mauro Cid, embora todos nós pensamos realmente que Alexandre de Moraes é a lei no Brasil, ninguém fala isso por medo da retaliação. Então você não tem ali. Então fica aqui a pergunta, é um áudio montado pela defesa? Isso tanto faz, porque eu já estou dizendo que essa prisão e essa delação já seria nula. Mas como o advogado César Bittencourt não achou os meios legais de dizer isso que eu estou falando, porque não importa mais a legalidade, ele foi para as questões de estratégia. E creio que até colou, porque tem parte da imprensa permitida, como, por exemplo, Merval Pereira, já fazendo a falsa equivalência da Lava Jato e dessas ações, dizendo que a Lava Jato houve injustiça e que quem sanou a injustiça foi o Poder Judiciário. Isso é uma inverdade, mas normatizando isso e colocando do outro lado da esfera justamente o ponto que a gente está trazendo aqui, né? Que na questão do Mauro Cid, que é uma injustiça a prisão dele, seria justa, então, pleitear aí a nulidade da delação. O que tem que ficar para nós são as falas dos próprios ministros, que até o Constantino citou aí, a respeito de prisão preventiva, então não cabe prisão preventiva para obtenção de delação premiada. E essa prisão preventiva foi renovada. Então a gente tem aí falas do Alexandre de Moraes, do Toffoli, todos eles, do Barroso, condenando e esse instituto dizendo que isso se assemelha ao pau de arara da modernidade. E a gente não vê uma fala de um agente público decente dizendo que vai investigar procedimentalmente a Polícia Federal se o que o Cid disse é verdadeiro ou não. Porque a gente não acredita mais na instituição. Isso é um dever cívico das autoridades nos responder, independente de quem aqui é a parte. Então, se a gente apelar para a justa justiça, é sim a competência do Senado. Inclusive, eu formalizo aqui meu pedido aos senadores para que eles trabalhem não apenas uma CPI, mas que proponham aí, pode ser ação penal pública, pode ser representação, mas tem que dizer, existem vários ilícitos e que não cai no crime de responsabilidade somente, é o crime de abuso de autoridade. Enquanto esse abuso de autoridade não for sanado e corrigido, não há nem assim chance do Brasil prosperar com qualquer tipo de legalidade. O que a gente vai ter é essa baderna e essa ditadura. A minha fala foi longa, mas assim, realmente eu me debrucei necessário sobre esse tema e é um tema extenso. É um tema extenso e que eu sei que as pessoas ainda estão com muita dúvida, então eu até deixo aqui aberto para quem tiver uma dúvida específica, eu tento responder na medida do possível. Porque eu acho muito importante a sociedade brasileira levantar-se contra esses arbítrios. E, gente, quem está achando engraçado que o Cid desmaiou, fica aqui a minha pergunta se você existe ainda, se existe alguém dentro de você. Não importa se ele é militar ou não, né? Importa que ele é um ser humano e que tudo indica estava sendo submetido a características de tortura. E ele desmaiou pelo pânico. Então, a dúvida, para mim, já é o suficiente. Não importa se isso aconteceu de fato. Eu me compadeço aqui, inclusive, com ele e com a família dele. Congos, estamos assim no Brasil, né? Então, corruptos, lavadores de dinheiro, traficantes, esses estão todos liberados, né? Eu não sei se vocês lembram disso, tive meu apartamento aqui em São Paulo invadido por dois assaltantes que eu capturei, entreguei para a polícia ilesos, né? A menina, a criminosa, ela ainda era menor de idade, tinha acabado de sair da Fundação Casa, ela saiu da delegacia, provavelmente, pelo que o policial com quem eu fiz contato, saiu 2 horas depois de mim. O rapaz, que era maior de idade, ele saiu na audiência de custódia. Mas, Cogos, temos agora a prisão preventiva, né, por conta de uma falsificação do certificado de vacina. É isso. Olha, Lacombe, a situação no Brasil é uma total inversão de valores. Eu vi uma reportagem de um estuprador, pior tipo de escória que você possa imaginar, que foi solto na audiência de custódia, enquanto, como o Constantino bem lembrou, nós temos uma senhora pacífica de ficha criminal limpa que estava se manifestando pacificamente, sendo vítima
de uma prisão coletiva e condenada de uma maneira completamente desumana, desproporcional, a 14 anos de prisão, nas condições mais desumanas que você possa imaginar, né? Então, nós vivemos aqui uma ditadura comunista, e como toda ditadura comunista, existe uma completa inversão de valores. Vamos lá. Depois que o Constantino fez uma excelente análise política e a Fabiana fez uma excelente análise jurídica, eu quero abordar um pouco mais sobre a questão filosófica, para despertar em quem está assistindo a indignação pelos falsos princípios que permeiam essas decisões completamente arbitrárias, antijurídicas, dessa ditadura comunista. De um lado, nós temos os construtores da civilização ocidental. Santo Tomás de Aquino, que falava que toda lei, ela só é lei quando obedece ao conceito de justiça, ao conceito de bondade, de ética, o que impede que a simples canetada de um burocrata arbitrária, ditatorial, desumana, possa se tornar uma lei. E, ao mesmo tempo, mais para o lado liberal, nós temos John Locke, que falava, a hora que a lei, seja ela natural, ou sejam as justas leis humanas, deixam de valer, começa a tirania. Então, esses são alguns dos pensadores do Ocidente. Do outro lado, nós temos o comunismo, com todos os seus descalabros. Nós temos, por exemplo, o chefe da polícia secreta do Stalin, que foi Laurenti Beria, que ele dizia o seguinte, me dê o homem e eu darei a sentença. Eu consigo provar a conduta criminosa de qualquer pessoa, de qualquer desafeto político. O que é isso? Isso é uma violação da ideia da lei natural em Santo Tomás de Aquino, isso é uma violação da ideia do império da lei em John Locke, isso é uma ditadura comunista. Então, me fala qual é a diferença entre a União Soviética e o que nós estamos vivendo agora. O 8 de janeiro, onde as pessoas estavam se manifestando pacificamente e aí alguns infiltrados ali incitaram os mais inflamados a praticar um vandalismo contra vidraças, que você pune com uma multa ali, né? A partir daqui, a ditadura comunista no Brasil conseguiu ali a desculpa que ela queria para começar os grandes expurgos, para punir pessoas sem prova, para punir pessoas coletivamente, para negar habeas corpus. Enfim, o que vocês estão vendo já foi muito bem dito. Isso aconteceu também na União Soviética. Foi o assassinato de Sergei Kirov. Sergei Kirov, ele foi assassinado, e aí o Stalin falou, estão vendo? Meus inimigos estão assassinando os meus assessores. Vou começar um grande expurgo. E aí o Stalin começou a matar todo mundo, fazendo julgamentos sem nenhuma base jurídica, forçar as pessoas a assinar delações, vocês já devem ter visto isso em algum lugar. E no final das contas, quando morre o Stalin e entra o Khrushchev mostra que foi o próprio Stalin que mandou matar o Kirov. Então eu estou aqui fazendo alguns paralelos históricos só para as pessoas irem traçando aí esses paralelos e enxergando em que tipo de regime que nós estamos. Porque tem gente que vai apontar o dedo e fala, não, isso não é uma ditadura comunista. Mas essa é a tática do comunista, a tática comunista é negar a realidade. Sempre foi assim. Guerra é paz, liberdade é escravidão, ignorância é força, sempre foi assim. A esquerda nega os termos. O que nós estamos vivendo é uma ditadura comunista. E o tenente-coronel Mauro Cid está sendo vítima dessa ditadura comunista. A ele foi negado habeas corpus. Quando não existe habeas corpus, dizia Thomas Jefferson, aí não tem mais nada que impeça um homem de ser punido injustamente por uma tirania. Ou nós acordamos para isso, ou depois do Mauro Cid, vai ser o Bolsonaro, depois do Bolsonaro vai ser eu, vai ser você, vai ser alguém da sua família. Acorda enquanto é tempo. E para a deputada Bia Kicis, beijos também. Kicis. É, o pessoal está aqui no chat a toda, né, falando do Rodrigo Pacheco, porque consta, como você trouxe no início, freios e contrapesos, seria o Senado ali para dar um jeito nisso tudo, pelo menos um processo de impeachment abre, não, que não seja, né, impedido o ministro, mas pelo menos mostra que está vivo, faça alguma coisa, né, e há vários ministros ali que já poderiam ter, né, ter sido enquadrados dessa forma, participação política, nós derrotamos o bolsonarismo, há vários ministros tomando decisões em casos em que há parentes, mulheres, né, normalmente, filhos, envolvidos na questão, no processo. Então, o carinho ao Rodrigo Pacheco aqui no chat está enorme, consta. E merecido, né? Esse carinho, essa atenção, ele precisa de um holofote ligado bem na cara dele mesmo. Veja,
Lacombe, a frase atribuída ao Rui Barbosa, né, de que a pior tirania de todas é a do judiciário, porque não tem a quem recorrer, né, a tirania da toga, ela pressupõe que dentro da própria ideia dos três poderes, que não tem nenhum supremo acima do outro, o supremo é dentro do poder judiciário apenas, pressupõe que o outro poder teria como fazer exatamente frente a esse avanço arbitrário. E esse poder, no caso, é o Congresso, por meio do Senado, com o instrumento do impeachment e por aí vai. Ao mostrar que o próprio Rodrigo Pacheco, um senador de 81, segura isso com um poder também demasiado e abusivo e age como cúmplice desse arbítrio, dessa ditadura de toga, né? A descrença nas instituições é total. É aquela história, né, que gera um bom dilema, até um bom debate, né? O Bolsonaro insistiu, inclusive, na minuta do golpe, né? Após a delação do Mauro Cid, ele insistiu naquela reunião que nós vimos, naquele documento que nós tivemos acesso o tempo inteiro em quatro linhas. E tem gente que se pergunta, com alguma dose de razão, pô, será que isso não foi ingenuidade? Será que isso não foi o problema? Porque as quatro linhas pressupõem o funcionamento de uma certa normalidade institucional que não está em vigor no Brasil. E aí vem o desespero, mas qual é a solução? Qual é a saída? O povo vai pegar o quê? Fazer justiça com as próprias mãos? Isso é uma coisa um tanto inviável. Então, é uma angústia que gera a partir da impotência que cada um de nós enxerga nisso. Aqueles que estão atentos à audiência do Braddock, por exemplo, é uma sensação de impotência muito grande. Hoje, mais cedo na minha live, veio gente lá descascando a ideia da CPI, do Girão e tudo. E eu mesmo saí em defesa, falei assim, o que vai fazer? O que, que o Girão pode fazer? Pegar em armas? Então, cada um dentro do seu quadrado tem que tentar fazer o máximo possível de pressão e pelo menos furar a bolha da narrativa da Globo e companhia para mostrar que há uma ditadura comunista, como o Cogos disse, porque filosoficamente falando e historicamente observando, está claro que é já. Mas você vai conversar com as elites intelectuais, financeiras desse país, dá uma volta em São Paulo, vai na Faria Lima, e você vai ver que 80% vai falar, não, eu sei que tem algum problema aí, né? Tem gente presa, não, mas sei que não tem a dimensão da coisa, não se atenta para o que está acontecendo e, de repente, fala assim, ah, está restrito aos bolsonaristas. Ah, é o Mauro Cid, é aquele Daniel Silveira lá, o Constantino está com alguns problemas aí, né? Eu escutei. E tem gente que nem isso escutou. Então, Lacombe, é um negócio muito grave o que está acontecendo. Porque não tem muito a quem recorrer. Quando um próprio ministro do Supremo diz, nós derrotamos Bolsonaro. Fala, aquilo lá na Lava Jato era tortura. E agora? Silêncio. O alvo é nosso desafeto, é nosso adversário, então está tudo bem. Então é um negócio que está escancarado. Não há nem o pudor de você tentar mascarar. E como é que você reverte uma coisa dessas? É angustiante refletir sobre isso, porque não tem muita saída. Não tem bala de prata, não tem saída mágica, solução mágica. Então, são tempos sombrios. O Brasil está vivendo tempos sombrios. Eu sei que é sexta-feira, avançado da noite, não quero deprimir ninguém, mas é porque todo dia que a gente acorda com notícias dessa natureza e lembra, o patriota não consegue comemorar um dia. Pô, projeto da lei contra a saidinha aprovado, puxa vida, grande dia, chupa PSOL, PT. No dia seguinte, Mauro Cid preso de novo. É angustiante, porque não tem freio. O mecanismo que prevê o freio tá quebrado. Então, é difícil, Lacombe. É muito difícil vislumbrar uma saída para esse troço. Não é nada fácil. Deixa eu mandar um beijo para a Silvia Kalausch, que é assinante do meu Instagram. Sempre converso com ela, já mandei livro meu para ela. E está aqui com a gente no Braddock também. Fabi, fui falar da audiência de custódia e vi aqui no chat que alguém pediu que você explicasse o que é audiência de custódia, mas eu vou explicar rapidamente, sendo leigo na área. Né? É aquela audiência para proteger o bandido e perguntar se o policial foi malvado com ele, entendeu? É aquela audiência em que 60, 70% dos presos são soltos. Tem que ser realizada 24 horas depois da detenção. Esse assaltante que entrou aqui em casa, tinha 4 passagens, né? Capturei, entreguei para a polícia. No dia seguinte, saiu na audiência de custódia. Depois, quando prestei depoimento na vara criminal,
né, eu descobri que ele foi preso de novo, invadindo outro imóvel, Fabi. Pois é, explicou muito bem. Nada como a constatação da realidade para mostrar, né, o que, que é o Brasil. É isso mesmo. Tem um vídeo aí que eu recomendo também dos hipócritas lá do Paulo, que ele faz uma paródia lá de muito bom. Suposto bandido. É sensacional, né? Que realmente é aquilo mesmo lá. Para quem não viu, procurem esse vídeo porque é sensacional. A gente precisa rir da nossa própria desgraça, senão a gente não aguenta. Mas vamos lá. Eu estou vendo o chat aqui, todo mundo falando do Pacheco. A gente ouve também até senadores, né? Que nem o Girão. O Girão tá bom. Eu tenho que agradecer. Pelo menos ele se debruçou sobre o tema e está pensando numa saída, que seja CPI, que seja sei lá. Mas não existe saída se os senadores não perceberem que eles têm que se unir e fazer um trabalho em conjunto. É o primeiro passo. Então, é igual o trabalho escolar. Vamos se unir, coleguinhas, deixar as diferenças de lado? Este é o momento, tá? Porque se o Pacheco não levar para frente processo de impeachment, e não é só de processo de impeachment que a gente está tratando de abuso de autoridade, que tem lei específica. Você tem como verificar, por exemplo, isso pedir institucionalmente? Nós, como cidadão, não temos, mas o pessoal do Congresso tem. Então, vamos explicar. Verificar através do Tribunal de Contas da União o que, que a Polícia Federal vem gastando para operar essas ações, porque na época da Lava Jato eles tinham que dizer, e tem que dizer agora também, né? Por que que fazem e por tintim por tintim? Por que é o delegado tal que é designado para este caso? Isso é função do executivo. Portanto, quem fiscaliza o executivo é o poder legislativo também, aí no controle de constitucionalidade. Então, os deputados também podem fazer este trabalho, por exemplo, de requerer algo ao TCU. São várias as ideias. A gente não pode ficar só preso no pedido de impeachment e ficar olhando para a cara do Pacheco xingando ele. Gente, ele não vai ser dele, já deixou bem claro. O Pacheco faz parte do time, ele é amigo pessoal de muitos ali. Então, precisa ser feito além do Pacheco. Agora, derrubar no tapa? Não, obviamente que não. A gente aqui está propondo que os senadores se unam numa ação conjunta, concreta e forte. É CPI? Eu creio que não, me desculpem. Mas nós temos presos, né, pessoas presas atualmente, que não têm a condição de esperar. Existe perigo de vida. Então, o perigo da vida sem o instituto que o Cogos mencionou, que é o habeas corpus, a gente está falando de pessoas que podem ser mortas, como o Clezão foi. Quantos mais precisam ser? O desmaio do Cid significa o quê para vocês? É grave ou não é grave? Né, fazer essa pesca probatória, não importa quem, imagina para você que é mero mortal. A senhora lá que foi presa, que foi condenada a 14 anos de prisão, com 71 anos de idade, sabendo que a gente sabe que tem um instituto lá que se chama FURSI, etário, só vale para bandidão. Então, assim, não adianta só o advogado dela falar, não adianta só nós aqui falarmos. Se o Congresso Nacional não agir em conjunto, e se aliando a pessoas da esquerda que já acordaram para a tirania, não vai ter jeito, gente. É a hora de fazer política, porque a ação institucional por si só não vai dar certo. Eles estão mensurando força. E aí, a gente vai sucumbir? Então, a gente já pode dizer que isso aqui é uma ditadura, que é um estado de exceção, que amanhã a gente não vai ter mais liberdade, que, aliás, a gente não tem. Se você for pensar bem, todos nós aqui praticamos a autocensura, simplesmente por falar coisas que acreditamos que está correta e não incentivar ninguém a fazer algum tipo de crime. Mesmo porque eu nem acredito nesse tipo de modalidade, tá? Se você aí consegue ser deturpado pelas palavras de alguém a cometer um crime, você tem um problema já de personalidade. Mas assim sendo, você é adulto, maior de 18 anos, né, que considera o que eu estou falando justo, lícito, ético, moral, faça a pressão que você possa fazer, porque a gente, eu digo como jurista, eu vou para as redes, eu me debruço sobre o tema, eu escancaro todas as leis e todos os rodapés, aí a gente ouve assim, que adianta você falar isso? Bom, eu não sei o que adianta eu não dizer isso. Então, você aí que é engenheiro, o que você propõe? Você que é, sei lá, mecânico, o que você propõe? Precisamos de ideias. E os senadores aqui sejam abertos e se unam, porque essa luta... Se tem um objetivo final de prender o Bolsonaro, gente, isso é uma questão secundária. A circunstância primária é
hoje, agora, independente se vão prender ou não o Bolsonaro amanhã, é muito grave ter brasileiros presos por algo político. Tá? Então, não precisamos mais de nada. O brasileiro protela, fala, ah, e se isso, tal coisa acontecer, aí vocês vão ver. Não, gente, não precisa mais nada acontecer. Já temos injustiça demais nesse país. Então, é preciso tomar uma atitude. Eu deixei até um pedido formal ao senador Flávio Bolsonaro, que ele tem obrigação, duplamente. Não tenho culpa dele ser filho do Bolsonaro. E não tenho culpa dele ser um senador. Então, por gentileza, senador, eu estou falando com a maior educação possível. A sua notícia não basta. É preciso tomar atitude. E precisa de união também. É, agora, 8h40. É rapidinho, Cogos, eu vou te passar em seguida, porque vem uma esperança olhar aqui a audiência do programa, mais de 12 mil telas ligadas aqui na gente, o número de likes precisa aumentar, que está metade, 6 mil, então, pessoal, por favor, clicando no joinha. Então, 12 mil no canal do Bradock, mais pessoal na TV Flórida, mais pessoal no Twitter, isso traz alguma esperança. E você, que é uma pessoa religiosa, porque eu estou vendo aqui o chat, o pessoal está abalado, está triste, né? Como é que a gente mantém a fé, Cogos? Você é um cara religioso, como é que você diria para as pessoas, né, se sustentarem aí com força? Olha, é verdade que nós vivemos num tempo de inversão de valores, como nós já dissemos, né? Mas nós temos que lembrar também daquele quarto mistério gozoso, quando Nosso Senhor Jesus foi apresentado no templo por José e Maria. E uma espada que trespassou o coração de Maria foi quando Simeão disse: esse menino, que é o Messias, ele será um sinal de contradição no mundo. Então, se nós estamos sendo vítimas dessa inversão de valores morais que existe hoje, significa que nós estamos lutando do lado da luz contra os filhos das trevas. Seremos lançados ao mundo e seremos perseguidos. Seremos como ovelhas no mundo de lobos. Mas eu tenho uma boa notícia para vocês. No final nós vencemos. Porque no final, o menino que foi apresentado no templo, ele cresceu, pregou a verdade. Por pregar a verdade, ele foi crucificado. E quando tudo parecia mais pior possível, ele ressuscitou. Então é isso. São João da Cruz dizia: nunca desistam da oração. Nunca desistam de buscar a justiça de Deus. Ele sabe o que está fazendo. A providência dele, a ação dele na história não vai falhar. E nós vemos uma inversão política hoje no mundo, e eu defino essa inversão política como bandidos sendo soltos e inocentes sendo presos. Simples assim. Pessoas condenadas por mensalão, por petrolão, pelos piores esquemas de corrupção da história, sendo descondenadas. Outras com um risco enorme de serem presas por causa de baleia e de cartãozinho de coisa lá. Então, realmente, nós vivemos um combate. Mas nós temos que ser resilientes nesse combate. Quando o Nosso Senhor fala, dê a outra face, ele não estava falando para ser pacifista. Ele estava falando para continuar na luta, para continuar se expondo, para continuar lutando o bom combate. Pacífico, sim. Pacifista, não. Com certeza. Exato. Agora, 8h42, horário de Brasília. Bom, era o assunto do dia, por isso tomamos aí uma boa parte do programa falando sobre isso. O chat também estava ansioso para que a gente falasse sobre esse assunto. Mas vamos lá para os outros assuntos de hoje. Já estão dando como certa a ida do governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, para o Partido Liberal. Até integrantes do Republicanos, que é o atual partido do Tarcísio, disseram que ele pode fazer a troca agora, no fim do ano, ou mais para frente. E a ideia seria melhorar a relação do PL com o STF, porque o Tarcísio tem uma boa relação com ministros do Supremo, com o Moraes, com o Gilmar Mendes. E aí fica uma preocupação, Costa, porque o Tarcísio não pode se anular, né, diante de tantas ilegalidades, tantos abusos, tantos arbítrios, né, praticados por ministros do Supremo. Vai lá manter um diálogo, mas há uma situação aqui de impasse que é preciso realmente uma ação mais dura. Lacombe, ontem, após o lançamento do meu livro Judeofobia aqui em Miami, eu fui jantar com um amigo, com três casais de amigos, E um deles é um empresário antenado, tem coisa no Brasil, tem coisa aqui,
E ele colocou para mim assim: Rodrigo, estava vendo outro dia um vídeo teu, você bateu muito pesado no Tarcísio. Pô, ele é o cara que a gente tem, ele é um cara que tem que ser aí a alternativa a isso tudo em 2026 e tudo mais. Tenta pegar leve nas críticas. E eu fiquei pensando da seguinte forma, né? Ele é alguém politizado, mas não tanto, não acompanha, ou provavelmente o Braddock, está mais preocupado com os negócios dele e olha o Tarcísio como um bom gestor capaz de fazer frente à esquerda. E o Tarcísio é isso. O Tarcísio é um bom gestor que consegue, de alguma forma, por pragmatismo, ir num evento onde o Lula faz piadinha e ele ri, ou ir em Portugal e elogiar os ministros do Supremo. Manter a Vera Magalhães lá na militância da Roda Morta, lacrando toda segunda-feira com causas de esquerda e por aí vai, e transita nesse mundo tentando manter o foco ali no resultado, né? Como bom gestor. É um plano razoável, e eu tenho que ser honesto na análise. Ele vai ter, se for uma disputa com o PT, né, com o Lula, ele vai ter o voto da direita, porque os conservadores não vão votar no PT, e ao mesmo tempo ele consegue assim mitigar a rejeição perante a turma independente, né, sem falar muito de pautas mais polêmicas. Eu acho uma estratégia política razoável. Dito isso, eu, como formador de opinião, como alguém que está há 25 anos militando na luta da liberdade, com um viés conservador nos últimos anos e tudo, eu não posso deixar passar batido aquele que ignora a guerra cultural, a guerra até mesmo espiritual acima da cultural. Eu não posso passar pano, porque eu sou independente e sempre critiquei qualquer um, inclusive Bolsonaro, apesar de ser chamado de blogueiro bolsonarista pela esquerda e pela militância petista disfarçada de jornalista na velha imprensa. Eu não posso deixar de criticar quando o Tarcísio empresta essa credibilidade que ele tem para dar um atestado de normalidade institucional ao Brasil e elogia o Supremo como guardião da Constituição. Isso não pode passar batido. Isso é imperdoável, eu diria. Então, eu estou muito mais preocupado com isso do que com uma boa gestão eficiente em São Paulo. Esse é o ponto. São coisas muito maiores. Nós estamos vendo o Brasil degringolar em direção à Venezuela. E a gente vai virar e falar, não, mas ele privatizou a empresa X em São Paulo e respondeu com firmeza a turma das ONGs em relação à segurança pública. Pô, legal, né? Mas é muito pouco. É muito pouco. E o Brasil não vai poder voltar ao teatro das tesouras. Voltar a votar em Tucano, em Aécio Neves, que está aí tentando fazer campanha contra a polarização, né? Como se isso fosse oposição real ao petismo. Ontem mesmo, na minha palestra sobre a judeofobia, eu falei, olha, falam muito de polarização. Porra, mas onde foi que inventaram que polarização por si só é algo ruim? Eu polarizo o tempo todo com marginal, com bandido, com comunista, com terrorista, com simpatizante do Hamas. Eu não aceito na minha casa. Eu polarizo mesmo. O sujeito defende o Hamas, na minha casa não entra. Eu não quero andar com o cara que justifica estupro de meninas e degola de bebês. Eu não quero um meio termo entre isso. Eu não quero um cara que chegue e fale, não, eu entendo o seu lado, mas o Hamas, esse cara está expulso da minha casa no ato, se ele falar uma porcaria dessa. Você acha que eu vou receber Lula na minha casa? Então, o excesso de pragmatismo em política pode se confundir com submissão, com prostituição. Então, assim, eu tenho feito meus alertas construtivos. Eu acho que o Tarcísio precisa se dar conta disso. Ele pode ser mais moderado na forma, ele pode ter essa estratégia de querer seduzir o isentão, o indiferente, o independente. Ele pode. Isso é do jogo. Isso pode ser uma estratégia política. Mas ele não pode sacrificar princípios. Ele não pode deixar de pontuar aquilo que a nação brasileira está vendo com angústia, que nós tratávamos aqui agora. Se você reduzir isso a uma preocupação de uma minoria barulhenta, das redes sociais, atribuída ao bolsonarismo, você está missing the point. Na minha opinião, você está ignorando o elefante na sala. O povo brasileiro não vai mais compactuar com quem passa pano para ditador. Esse é meu ponto.
O Tarcísio é ótima pessoa, já tive oportunidade de entrevistá-lo algumas vezes, eu já encontrei com ele em eventos sociais, eu tenho dois grandes amigos que são secretários do Tarcísio, o Guilherme Derrit e o Felipe Sabará, são ótimas pessoas, muito competentes, mas é isso, Fabi. Claro, há uma estratégia, isso me parece claro, do Tarcísio de, sabe, não arriscar. Só que em algum momento ele vai precisar agir com mais firmeza, entendendo tudo isso, né? Que há problemas que vêm do Supremo Tribunal Federal, que há uma guerra cultural que tem que ser, né, feita. A gente não pode desistir disso, não pode abrir mão disso. É como a guerra das drogas, contra as drogas, que o Barroso falou. É uma guerra perdida, sim, é uma guerra perdida quando você desistir dela. É uma guerra sem fim. A guerra cultural também é sem fim, Fabi. Então, a gente espera, sinceramente, o Tarcísio é uma pessoa honesta, é muito competente, mas está ali também, eu acho, pisando em ovos, mas em algum momento ele vai ter que assumir esse discurso que o Constantino deixou muito claro que ele tem que ter. Eu concordo com as considerações feitas em relação ao Tarcísio, inclusive ao Sabará e ao Derrit. Também subscrevo, porque são pessoas honestas que estão tentando fazer o melhor, gente, não é fácil. Mas a questão do Tarcísio em si, ele precisa ter posicionamento, gente. O brasileiro não aguenta mais, chega dessa postura tucanista de ser, né? Tucano em cima do muro, que só fala quando é colocado num processo. Chega disso, né? Se você não se importa com a liberdade alheia, não adianta. Ele, por exemplo, está fazendo um bom combate aqui à criminalidade em São Paulo. A criminalidade é fruto do quê? De uma guerra cultural perdida, né? Pelo menos nas escolas. Então, se ele não se atentar para isso, a gente vai ficar só combatendo as consequências, e jamais a causa. Então, é preciso subir o tom. Porque, assim, eu não consigo imaginar das coisas que nós estamos falando e as pessoas falando de eleições municipais. Como assim? Vocês acham mesmo? Aqui eu estou suscitando dúvidas em relação às urnas. Isso é outra questão. Aqui eu estou suscitando o estado de normalidade das coisas. Como é que a gente pode dizer que o Tarcísio é um cara legal e que vai se apropriar aí de todo ativo político do presidente Bolsonaro se ele anda junto com o Kassab? Não dá, gente. Não dá. Essa história de cacique partidário tem que ser falado. O Bolsonaro foi claríssimo em relação ao Kassab. O Kassab é secretário em São Paulo e praticamente manda. Se eu estou errado, então me mostre. Coloque o Kassab para correr, porque quem elegeu o Tarcísio não concorda com o Kassab, não concorda com a política feita do centrão fisiológico. A gente está cansado. Eu estou cansada de nomes tipo Cid Nogueira, Valdemar, que todos eles, gente, todos caciques partidários. Ninguém aqui tem o meu respeito individual. Não posso dizer. Então, se o Tarcísio quisesse validar para um cenário nacional, ele tem que entender que o jogo é pesado. Ninguém vai pegar leve com ele porque ele é militar positivista e porque ele tem uma carreira ilibada. Não vai. Né? Então, é preciso ele aprender que o jogo é bruto. E quando a gente faz essas críticas, são críticas construtivas de verdade. Depois não vem nos chamar disso ou daquilo. Mas eu, por exemplo, não aguento mais bananice na questão aí política. Se você se submeteu a ser político no Brasil de hoje, desculpa, você tem que estar desperto dessas questões que a gente está colocando, porque é uma questão de sobrevivência. Quem está sofrendo na ponta são pessoas inocentes. E você não ser solidário a isso é passar por cima de fatos. Eu não estou falando sobre fatos, eu estou falando de pessoas presas pelo 8 de janeiro que, no máximo, cometeram um crime de vandalismo. Então, Tarcísio, não adianta ir lá na Paulista falar bonitinho no caminhão. Todo mundo consegue. A gente quer ver a ação. E Constantino tem uma fala que todo mundo acaba dizendo, depois dessa fala que você fez, por exemplo, criticando a gerência lá da TV Cultura e dizendo, ah, porque vocês querem um lugar. Não, não queremos, não. Nós temos o nosso lugar. Não é isso. A questão é, você foi eleito pelo eleitorado do presidente Bolsonaro. A Vera Magalhães todos os dias faz críticas, e não são críticas construtivas, são destruidoras, que acabam em inquéritos também, e todas as pessoas são denunciadas. A gente precisa lembrar que a mídia tem sido prova para prender pessoas, o que é totalmente ilegal. Então não dá para brincar, o jogo é bruto, e nós temos muita gente competente. Não estou falando de mim, não estou falando de nenhum de nós aqui. Tem outras pessoas. Então,
é assim, chega de passar pano para político que está tentando fazer um de João sem braço, quando a gente precisa de todos os braços. Estou rindo porque eu vi uma mensagem aqui, Lacombe faz desenho de olho nas pálpebras, porque eu passo muito tempo aqui, o meu retorno está muito baixo, eu fico virado para o chat, eu fico aqui trocando mensagem com a equipe do Bradock, então a pessoa, é uma boa ideia, vou pintar um olhinho aqui para ficar melhor. É, o Cogos, a gente não pode ter aqui no Brasil, ainda que a gente já tenha tido de certa forma em 2022, mas a gente não pode permitir que aconteça de novo em 2026, uma farsa eleitoral mais ou menos nos moldes da Nicarágua, da Venezuela e da Rússia. Então, a gente não quer, concorrendo com o PT, só aqueles opositores permitidos, ou opositores entre aspas, né? A gente não pode permitir que seja assim, ah, esse aqui pode concorrer, porque também tem, talvez o Tarcísio esteja nessa situação, né? Se ele começa, né, a tomar conta do que também precisa de cuidado, talvez ele deixe de ser um opositor permitido. Cogos, é uma situação delicada. Estou sem Cício, o áudio do Cogos. Agora. Alô, testando? Lacombe? Voltou, vamos lá. Não, tá ótimo, estou te ouvindo. Voltou? Agora. Voltou. Então, a primeira coisa, corroborando o que a Fabiana falou brilhantemente, nós temos que ter em mente o seguinte: vamos defender a verdade e não vamos passar pano para ninguém. A verdade tem que ser defendida ao custo do martírio. Então, eu já começo dizendo o seguinte: eu tenho um grande apreço pelo Sabará, amigo pessoal meu, e eu sou amigo dele porque ele é um bom homem, não o contrário. O Derrite eu não gosto, mas ele tem lá os seus méritos. Agora, o Tarcísio, eu não tenho quase nenhum elogio para fazer. Porque no que eu for defender a verdade, eu preciso apontar todas as vezes que o Tarcísio faltou com aquilo que eu considero princípio de verdade. Para começar, eu nem acho que ele é uma posição controlada no sentido pleno do termo. Ele já começou como sendo ministro da Dilma. Isso não é oposição controlada, isso é de situação descarada. Eu não sei como que os bolsonaristas aceitaram ministro, não, tê-lo como aliado. É, ele era de um órgão, né, de um ministério, mas não era ministro. Ele era um secretário. Mas agora, o fato dele estar lá e o fato dele continuar com as pessoas achando que ele é alguma coisa porque ele entende de infraestrutura, justamente é um problema de guerra cultural. Porque essa coisa de colocar técnicos altamente capacitados em posições de política é uma prática do comunismo chinês. É uma tecnocracia confucionista típica das ditaduras comunistas orientais. Então, o Deng Xiaoping, ele colocava todo mundo lá nos cargos políticos que eram engenheiros capacitados. Porque o Confúcio disse que tinha que colocar as pessoas tecnicamente capacitadas em funções de governo. Só que aí nós perdemos de vista o que é a política. A política é um ramo da ética. Se nós reduzimos as dimensões humanas ao materialismo, ao desenvolvimento de São Paulo, e como você bem disse, esquecemos da dimensão da guerra cultural e dos objetivos morais que nós queremos atingir, nós vamos perder tudo, porque nós vamos perder o próprio conceito de justiça. E pior do que isso, o Tarcísio nem para ser um bom gestor de São Paulo. Então ele prometeu que ia tirar aquelas famigeradas câmeras dos uniformes da polícia que tanto atrapalham as operações policiais, e não o fez, atrasou a convocação dos policiais civis que foram aprovados em concurso, não queria subir o salário dos policiais civis, da polícia militar, a não ser por pressão dos deputados estaduais de direita que tem na Alesp. Prejudicou os policiais civis bolsonaristas para agradar o Deep State tucano, que continua pululando aqui no estado de São Paulo. No campo cultural, deu dinheiro para a parada LGBT, aprovou leis feministas completamente descabidas. E a única coisa boa que ele fez, se for para falar uma coisa boa que ele fez, foi aquela operação lá na Baixada que lhe rendeu uma denúncia na ONU. Então, quando ele faz uma coisa boa, ele é punido. Na parte econômica, onde é que está o desenvolvimento? Ele aumentou o ICMS, aumentou o ITCMD. Como é que São Paulo vai se desenvolver desse jeito? As privatizações se deram também principalmente por causa de uma bancada de direita na Alesp. Porque o Tarcísio, como militar positivista, ele nunca defendeu o livre mercado e privatização. Ele sempre foi a favor da enorme participação e planejamento estatal. Para mim, isso não é direito. Então, quando eu faço esse tipo de crítica ao Tarcísio, uma crítica completamente civilizada, política, e as pessoas me acusam de dividir a direita, eu não estou dividindo a direita. Eu estou definindo a direita.
Se nós não tivermos uma definição clara do que é ser de direita, nós caímos no problema da vulnerabilidade aos falsos opositores fabricados pela esquerda. Perdemos a terminologia, perdemos o significado das palavras e nos tornamos vítimas de uma guerra cultural esquerdista. Agora, o Tarcísio, ele foi o primeiro dessa tida como direita, né, a dar os parabéns para o Lula em 2022, a elogiar o STF. Ou seja, Marco Aurélio disse: quando nós não fazemos nada, nós estamos cometendo injustiças. Aqui ele não só não fez nada, como ele ainda aplaudiu os responsáveis pela injustiça. E se eu não fizesse a crítica que eu estou fazendo, o injusto seria eu. Vamos lá, 8h59, horário de Brasília, o número de likes subiu, mas ainda está abaixo, 8.800 likes para 12 mil telas acompanhando o Bradock Show. Dá para subir o like aí, pessoal. Bom, eu estou aqui de olho no relógio agora, 9 da noite, horário de Brasília, e eu estou chamando aqui a pauta número 3. Então, acho que eu vou começar a distribuir para um ou dois a cada pauta aqui, conforme o assunto, porque, bom, esse Cogos, eu sei muito bem qual é a opinião dele, né, como libertário, e Constantino também, como economista, né, liberal. A Câmara Municipal de São Paulo, que aprovou o relatório que recomenda a privatização da Sabesp, né, isso é apenas um passo no processo de privatização. Bom, Constantino conhece muito bem a minha opinião, também sou a favor que privatize tudo, quebre monopólio, né? E no caso do saneamento básico, o Estado não tem a menor condição de fazer investimentos nessa área, Consta. Sem dúvida não tem. Antes de comentar a Sabesp, deixa eu mandar um abraço aqui para os nossos parceiros de Revista Oeste também, né? Mestre Augusto Nunes e minha querida amiga Ana Paula Henkel, que estão em Cuiabá. Estiveram com o Manuel hoje, me mandaram foto, né? Estão num evento da TV Capital e queria mandar um abraço para eles e agradecer também o carinho com o Bradock que eles têm. Lacombe, a esquerda quer o pobre literalmente no esgoto, né? Votou contra o marco do saneamento, é contra a privatização das empresas do setor e vai alegar que não é para ter lucro nisso, é para olhar o social. Só que não olha a realidade nunca. A realidade é que o Estado, com o monopólio do tratamento da água e do esgoto, a realidade é que quase metade da população brasileira não tem acesso ao tratamento. Então, de novo, aquilo que o Thomas Sowell chama de tirania da visão. Eu estou falando, claro, das pessoas bem intencionadas. Eu vou deixar de fora da minha análise as pessoas que têm algum interesse obscuro, que sabem que vão prejudicar os pobres, mas querem ganhar alguma coisa com isso, capital político ou dinheiro. Eu estou falando das pessoas que genuinamente acreditam que é terrível a ideia de privatizar, né? Eles acham que o Estado tem que cuidar, porque é insensível você pensar em lucro quando o assunto é cuidar da bosta alheia, né? E a realidade é o seguinte, não está funcionando, né? Então, vamos abandonar a tirania da visão, aquela coisa do feel good sensation, aquela vibe, né? Eu sou do bem porque eu defendo o Estado cuidando disso. Você é maligno porque você quer lucro numa área que não é para pensar em lucro. E vamos olhar a realidade. É melhor deixar a empresa ter lucro, fazer um serviço melhor e atender, inclusive e principalmente, os mais pobres. É possível unir o útil ao agradável, sim. A esquerda, repito, quer manter o pobre na merda. Fabi, vou passar para o Cogos e abra outra pauta com você, pode ser? Tranquilo? Cogos, vamos lá, opinião de libertário sobre privatização. Estado não dá, né, Cogos? Exatamente, Estado para mim tem que ser zero, tem que privatizar absolutamente tudo, tem que privatizar a defesa nacional. Agora, em relação ao suprimento de água, existem excelentes exemplos de experiências de privatizações que foram feitas e que funcionaram muito bem. No Chile, por exemplo, durante o governo Pinochet, houve a privatização do suprimento de água, que melhorou a eficiência, reduziu o desperdício e permitiu que uma camada enorme da população pobre tivesse acesso. No Japão, mesma coisa. O índice de desperdício de água por falta de manutenção no encanamento no Japão é mínimo. E no Japão nós também temos essa experiência com distribuição privada de água. Isso também não é uma tecnologia moderna.
Então já existiam empresas de distribuição de água privadas? Oi? Vai mais para perto. Niterói. Niterói, no meu Rio de Janeiro, fez e deu certo. Niterói, Alemanha e Inglaterra do século XIX também tiveram essas experiências. A distribuição de água em Berlim, em 1999, voltou a ser privatizada, porque funcionou muito bem. Na década, nos anos 1850, nos Estados Unidos, 60% do sistema de água encanada era privado. Então, sempre existe essa sanha estatal de tentar encampar tudo. Você vê, por exemplo, a telefonia, o esgoto, a distribuição de gás, nessa época de grande crescimento e prosperidade americana, século XIX, era privado. Havia várias empresas concorrendo na mesma cidade, no Rust Belt, Baltimore, etc. Aí vem o Estado e encampa as coisas. E depois as pessoas, por causa disso que o Constantino muito bem falou, elas perdem a visão e falam, ah, e se não fosse o Estado, quem ia prover esses serviços? Eles foram inventados, instalados pela iniciativa privada. Na época que privatizaram a Telebrás, falavam, meu Deus, vão acabar com a telefonia do brasileiro. E hoje qualquer um tem acesso aqui à telefonia, à internet, só não é melhor porque ainda existe uma agência regulatória, que é a Anatel. Então, nesse ponto, ótimo, que bom que vão privatizar a Sabesp. Tomara que privatizem mais coisas. Vamos lá, puxar uma pauta aqui para a Fabi, então, porque os aliados do Lula querem que ele tome mais cuidado com o que ele fala, né? A sugestão agora é para que o Lula não fale mais no Bolsonaro e evite polêmicas. A turma está bem preocupada, Fabi, com a queda da popularidade do Lula, com o aumento da reprovação do governo dele. Só que, de novo, os petistas acham que não há nada de errado no país, que é um mero problema assim, com a comunicação. Acertando a comunicação, Fabi, tudo se resolve. É, e para isso vão gastar 200 milhões aí dizendo que é em publicidade, que não é propaganda. Né? O pessoal ainda gosta de justificar. Gente, eu dou risada porque 200 milhões, né, não dá. 200 milhões de, só para as redes sociais do governo, né? Exato. Só para as redes sociais. A gente entendeu o absurdo que é, né? O que uns têm organicamente, outros nem pagando têm, né? É assim, pedir para o Lula parar de falar do Bolsonaro, ele vai falar sobre o quê? Vai falar sobre o governo dele? Ele vai fazer aquelas comparações esdrúxulas de total derrotado? Alguém tem alguma saudade? Alguém são, né? Alguém que tenha, é bem assim de saúde mental, tá? Se você não está cooptado aí como saúde mental mesmo, é bem vivido sentimentalmente. Você não tem como achar bom nada que o Lula fez, mesmo porque ele não fez nada de bom. Então, ele não tem do que falar. Pedem para ele militar pautas, por exemplo, ele fica perdidaço. Porque como que ele vai falar de pautas, aquelas pautas identitárias da direita maluca, desculpa, da esquerda maluca, e aí ele fala, ele tem que dar uma ajoelhada para o Putin, por exemplo, que está dizendo aí, né, que está condenando homossexuais. Gente, que bugada isso na cabeça do Lula. Então, ele ainda continua com o discurso de nós versus eles, né, de proletariado. Ele não evolui. Ele é um ser ainda dos anos 80, que acha que o brasileiro é burro, que o brasileiro vai se convencer porque ele está dizendo que aquilo é verdade, que como nunca na história do país, né, a frase mais utilizada por ele, ele é a alma mais honesta. Quem acredita nisso? Eu acho que nem petista acredita nisso. Sério, gente, se você for um petista que realmente acredita nisso, tente me convencer, porque ainda não achei ninguém na Terra, não seja por um interesse pessoal aí ligado, é que defenda esse regime. É tirano. E pedir isso para o Lula está engraçado. Então, eu fico me divertindo, Lacombe, é a parte de diversão, que a gente paga internet para isso, eu me divirto. Porque a gente vê aqueles influenciadores, né, que tem assim, uma cambada de gente, aquelas empresas que a gente não pode falar, mas que deveria ter sido condenada aí por incitar crime de suicídio, porque é um crime, e não foi, né, que está de novo na parada, como bloguinho de fofoca, mas fala mais de política do que sobre fofoca, tudo isso. E aí a gente tem lá o centro, né, controlador. Eu sempre esqueço o nome porque realmente a minha cabeça apaga quando se trata dessas coisas meio tiranetes. Mas aquele negócio tem no TSE que qualquer um pode ser caçado por qualquer coisa que eles achem errado, não é? O CIED? É isso, o governo Lula é isso. Isso. É um absurdo a gente ter isso. E ninguém está preocupado com isso. E aí vem falar para nós que a gente está dividindo a direita, por exemplo. Ah, gente, vão caçar uma obra para fazer de verdade, não essas aí, que é ponte concreta.
mas as que a gente precisa lutar para mudar a cabeça das pessoas, senão vai ser profilático, né? E a gente não aguenta mais, gente, o Brasil tem que mudar, e o Brasil tem tudo para isso, né? A gente tem que acreditar, porque tem gente que fala que o brasileiro não é bom, eu não acho, né? Vide que o Lula aí tem alguns que, talvez até por inocência, eu considere inocente, mas vem conversar comigo que eu vou te dizer coisas assim palpáveis, que não tem nada de inocência. Agora 9:09, horário de Brasília, eu já estou de olho no relógio, de olho no roteiro do Bradock, então vou puxar a pauta 5, Misael, nosso operador, streamer, senão ele fica louco aí com as tarjas. Então vamos para a pauta 5, porque a oposição está se movimentando para investigar o falso sumiço dos móveis do Palácio da Alvorada. Parlamentares foram ao TCU e à PGR também e pediram uma investigação sobre a compra, né, de móveis luxuosos para substituir os que tinham sumido, entre aspas, consta. E aí a gente lembra que a Globo News participou desse papelão com a Natuza Neri lá percorrendo o Palácio da Alvorada, praticamente sem móveis, né? E ninguém foi capaz de encontrar os móveis. Agora encontraram, o Paulo Pimenta foi lá hoje dar uma declaração sobre como esses móveis, 261 itens, foram encontrados. E a culpa foi de quem, Costa? Uma chance, a culpa é do Bolsonaro. É, dor de dente, tudo é culpa do Bolsonaro. Agora, é engraçado que houve um embate na época, segundo a própria imprensa, entre o Rui Costa e a Janja. A Janja gosta de esbanjar, né? Ganhou o apelido de esbanja, não é à toa. E ela queria gastar mais de 200 mil reais da classe média trabalhadora, esfolada pelo Estado, para comprar lá os seus móveis. E alegou, então, que o ex-presidente tinha levado e tudo. O Lula, logo quem, né? Aquele condenado em 3 instâncias por 9 juízes e desembargadores por crime de corrupção, acusou o Bolsonaro de ladrão. Quer dizer, olha como eles são levianos ou como eles, na verdade, ligam sempre a metralhadora giratória diante de um espelho, né? Aí agora encontraram os móveis, estavam lá, né? A Globo News não faz nenhum reparo, não tem nenhuma nota, porque participou do show, né? Como boa assessoria de imprensa, aliás, muito bem paga. E o próprio Lula e a Janja fazem cara de paisagem. Aí a turma vai lá e diz que os móveis estão numa qualidade meio duvidosa, né? Meio acabadinhos. Mostra para a turma, transparência, né? O Lula também venceu a eleição dizendo que Bolsonaro colocava sigilo em 100 anos em tudo porque não queria transparência, e o Zeca Dirceu chegou a dizer que isso era coisa de covarde. Agora o Lula tem lá 100 anos de sigilo em cima da própria agenda da Janja, entre tantas outras coisas. Foi para as redes sociais bater nessa tecla contra o Bolsonaro lá atrás, tomou nota do Twitter hoje, né? Hoje tem nota do Twitter, que as agências de fiscalização dormem quando é para mostrar as mentiras da esquerda. E o Alexandre de Moraes nem se fala. É inquérito de fake news envolvendo esquerdista, eu desconheço. Eles não mentem. Né? Ele tomou chamada da nota do Twitter, né? Dizendo assim, não, olha só, você não só não tirou o sigilo das coisas que você condenava o teu antecessor por ter colocado, como colocou novas. Então, Lacombe, nós estamos lidando aqui com um bando de picareta. É disso que se trata, né? Um bando de picareta. E picareta vai roubar em tudo que puder. Rouba bilhão da Petrobras e dá uma roubadinha nos móveis também. Por que não? Além desses móveis aí caríssimos que foram comprados, nem me lembro, cama de 42 mil, sofá de 65 mil, ainda tem uma licitação aí de 20 milhões de reais para reformas no Palácio do Planalto, no Palácio da Alvorada, no Jaburu e na Granja do Torto. Cogos, a grande questão, eu acho, nesse caso dos móveis, é que a Janja e o Lula acusaram diretamente, literalmente, o Bolsonaro e a Michelle de terem sumido com os móveis, de terem roubado os móveis. Da mesma forma que o Lula, se vocês não tiverem memória curta, todo mundo lembra. O Lula disse que o Bolsonaro matou a Marielle. Então, é de uma leviandade, né? Isso é criminoso, Cogos. Sim, isso aí é crime de calúnia. Por isso que eu falo, a direita precisa começar a separar uma graninha para processar esse tipo de calúnia. Isso é muito importante.
Se a direita não fizer isso, essas narrativas e apregoadas pela esquerda, elas vão ser tão marteladas, por mais falsas que elas sejam, que elas vão acabar criando um clima, né? Como o Constantino falou, não vai ter crime, mas vai ter clima. E aí vai acontecer aquilo que o professor Olavo de Carvalho falou que ia acontecer. Se a direita não punir a esquerda pelos seus crimes reais, a esquerda vai punir a direita pelos seus crimes fictícios. Frase brilhante do professor Olavo de Carvalho. Então, a esquerda e o Lula e a petralhada aí acusaram o Bolsonaro de genocídio. Genocídio é um crime que o Bolsonaro não cometeu. Acusou a Michelle e o Bolsonaro de terem roubado joias. Só que esquecem que joias que eles receberam de presente são considerados no direito, a Fabiana me corrija se eu estiver errado, bens personalíssimos. Eles não roubaram nada. Agora estão acusando de roubar os móveis. E de crime ambiental lá, de importunar a baleia. Enfim, são ilações levianas, são ilações caluniosas, que mostram só a perseguição política que existe. Agora, perseguição política aliada à calúnia, a direita tem que tomar providências. Por exemplo, a esquerda vive chamando a direita de fascista. Fascista para lá, fascista para cá. O fascismo é uma ideologia de esquerda, coletivista, que defende a intervenção estatal na economia, o totalitarismo. Não tem nada de direita. O Mussolini era um materialista socialista que começou ali a sua carreira política atacando a Igreja Católica. Não tem nada de direita. Então está na hora da direita processar a esquerda toda vez que a esquerda chamar a direita de fascista. Sabe por quê? Porque se nós deixarmos isso acontecer impunemente, vai chegar uma hora que a esquerda vai conseguir redefinir fascismo. Então, defender o livre mercado, defender a família, defender os bons valores, vai ser considerado fascismo e criminalizado. Aí nós vamos ser presos por falar em privatização ou redução de impostos ou família tradicional. Então, chega de tomar porrada passivamente. É para oferecer a outra face, sim, continuar na luta. Só que nós temos que dar na face do inimigo também. É, eu não conheço tanto de história quanto o Paulo Cogos, nem tanto quanto o Consta, mas eu sei muito bem que o fascismo surgiu na Itália de uma dissidência do Partido Comunista, diante de uma polêmica sobre a participação da Itália na Primeira Guerra Mundial. Né? E os adoradores Exatamente. De Estado, né? Lula entre eles, eles são fascistas. Né? Tudo pelo, para e no Estado. Lula é um fascista típico, típico. Vamos lá, agora eu não vou deixar Israel maluco. Era uma dissidência do socialismo que se aliou aos sindicatos trabalhistas da Itália por uma ideologia pseudonacionalista, né? Então eles, olha, já que a Internacional Comunista não faz pelos trabalhadores, vamos pegar os sindicatos aqui da Itália. Só que o Olavo de Carvalho também falava que não existe um verdadeiro patriotismo de esquerda, porque no final todos eles se vendem a uma ideologia contrária ao que compõe a pátria. Que é a família, a cultura local, né? É isso. Bom, pauta 10, para o Misael, né, acertar aí a nossa tarja. O Elon Musk está dizendo que o próximo problema mundial será a escassez de eletricidade. Né? O número de carros elétricos está aumentando muito. O Elon Musk tem a Tesla, que é uma fabricante de carros elétricos. A Holanda, por exemplo, já está com problemas de fornecimento de energia num nível razoável. Né? O consumo também aumentou por conta dos data centers e com a mineração de criptomoeda, que um dia já me tentaram me explicar como é que funciona isso, desculpe, mas eu não consigo entender muito bem. Mas, Consta, sobre carros elétricos, eu vejo tantos problemas, eu acho um negócio tão contraditório. Você tem, por exemplo, as minas na África, né, para extração de alumínio, lítio e sei lá mais o que vai naquelas baterias todas, então destrói o meio ambiente num nível absurdo, né? O descarte das baterias é ainda muito complicado, também é uma questão que envolve poluição, e eu acho que o mais absurdo de tudo, né? Bom, fora que os carros a combustão hoje em dia, eles poluem como um carro que ficava parado em 1980, mas não sei se vocês viram, há pouco tempo estava circulando umas fotos da Austrália, um lugar na Austrália, em que você tinha na estrada, né, uns lugares para as pessoas pararem os seus carros elétricos e recarregarem a bateria.
geradores a diesel. Fernando de Noronha, não sei nem se já está em vigor, mas eu me lembro na época que eu estava na Band ainda. Né? Eu tinha uma colega que era ambientalista, daquelas bem radicais, e comemorando. Ai, que lindo! Fernando de Noronha proibiu a circulação no arquipélago de carros com motor a combustão. Eu falei, mas espera aí, a energia elétrica em Fernando de Noronha vem de usina termoelétrica movida a diesel. Então, né? É aquilo, Costa. Né? Corre para onde? Lacombe, aquilo que eu dizia na pauta anterior, com base em Thomas Sowell, Tirania da Visão, Feel Good Sensation, Cruzada Moral, Vibe, né? O sujeito comprava um carro elétrico do Elon Musk quando ele ainda não era persona não grata em Hollywood, nos meios esquerdistas, no New York Times, achando que eram as melhores pessoas do mundo, porque eu tenho um carro elétrico de $100,000, né? E eu sou uma pessoa consciente, você é uma pessoa terrível porque você tem uma SUV, né? E eles ignoravam como é que era obtida a energia para deixar o carrinho dormindo de noite na garagem com aquela bomba elétrica ligada, né? De onde vem essa energia? Então é um misto de ignorância, de tudo, né? Agora eu acho que eles já podem começar a falar mal do carro elétrico, porque a menos que queiram comprar aquele da China, lá o BID, mais barato e tudo, porque o Elon Musk, afinal de contas, comprou por $42 bilhões o Twitter para libertar o passarinho azul que estava aprisionado, né? E ele passou a ser odiado pela turma da esquerda. Então, Lacombe, o Brasil, por exemplo, tem uma matriz energética limpa, hidrelétricas. Hoje, se fosse construir essas hidrelétricas, a Marina Silva não deixava. Dizia que ia matar alguns girinos e tudo. A energia nuclear é uma das mais eficientes. A França tem mais de 80% da sua matriz energética energia nuclear. Vai falar isso com a turma xiita dos movimentos ambientalistas. Eles vão pular da cadeira. Então é uma mistura de ignorância, de tirania da visão, de oportunismo. Né? Oportunismo eu penso no Al Gore da vida. Esse é malandro, né? Então tem de tudo nessa causa ambiental. Tem de tudo. O que tem muito pouco é sensatez, realismo e foco nas pessoas mais pobres. Porque você vai pegar uma turminha da elite do Leblon e vai falar, não, qual o problema? Vamos todos de bike para o trabalho. Né? É uma falta de compreensão da realidade que é beira a sociopatia. O Al Gore é aquele que ganhou muito dinheiro com palestras, né? Falando sobre meio ambiente e alertando sobre o aumento do nível dos oceanos e foi lá e comprou uma mansão à beira-mar. Então, ele próprio não acredita no que ele diz, Fabi. De muita gente falando, por exemplo, de Bitcoin, eu fico olhando, faço o que entendo. Como são pessoas que eu acredito, eu só concordo. Mas eu também tenho bastante dificuldade com essas modernidades nesse ponto. E vou te falar. É o mesmo vale aí para carro elétrico, eu ainda tenho muita dúvida, eu vi que muita gente teve problema real quando congelou tudo aí nos Estados Unidos, não sei, são coisas assim que eu ainda prefiro a velha combustão tradicional, coisas que eu, pelo menos eu consigo entender. Mas, bom, a gente é pautado, olha que coisa estranha, né? A gente tem que falar de abusos primitivos do Supremo, tem gente aqui no chat me perguntando como é que faz, né, para a pessoa processar o Supremo. Aí a gente tem que passar para pautas globais aí, dizendo do Al Gore e da sua hipocrisia, né? Realmente, nem a pauta nacional, nem a pauta regional, nem a pauta internacional nos deixa relaxar. E ainda, dado o horário, falta 8 minutos para acabar, eu diria, Lacombe, que a única coisa que eu faço diante disso, porque eu não sei o que dizer diante de tantas arbitrariedades, eu não sei realmente como funciona Bitcoin, etc., eu tenho para dizer o seguinte, que para nós nos resta aqui é acreditar ainda na singularidade do indivíduo. Parece uma pauta boba, mas não é, gente. A gente tem uma planificação do discurso em todos os lugares, em todas as pautas, seja elas regionais, internacionais. Então a gente fica olhando e se a gente não pensar como a massa, a gente é condenado por não pensar igual. Então a gente pensa diferente mesmo, né? E lembra-se que isso está na Bíblia. Foi Deus que nos falou que nós somos únicos, né, seres únicos, individualmente falando. E estão proibindo a gente praticamente de falar essas coisas e se distanciando. Então, hoje foi um dia que eu tive que me debruçar aqui
pautas completamente legais que são ilegais, tentar puxar o pouco que existe de ética. O Kogos aqui, eu ia falar, Kogos, repete a frase, porque foi no começo da live, eu acho importante que você, quando citou São Tomé de Aquino, me deu aquela, sabe, saudade daquele tempo que eu não vivi? Meio isso, porque realmente, como pelo menos nós tínhamos ali um pensamento, um debate um pouco mais justo, um pouco mais profundo. A gente está muito na superfície, essas questões são muito superficiais. Para mim, tá bom, uma era mortal que quer falar um pouquinho mais de coisas um pouco mais profundas. Bom, diga qual que a criptomoeda é o dinheiro dos libertários, né? Sim. É, mas a Fabiana está citando o tempo correto, adequado a ela, porque ela é uma princesa medieval. E Santo Tomás de Aquino dizia, né, que a lei só é lei se ela está coadunada ao conceito natural de justiça, de ética, de verdade, de moralidade. Então, Santo Agostinho falava mais ou menos isso também, né? Leis injustas não são leis. Concordo com o que vocês falaram, né? Eu gosto de queimar carbono mesmo. É isso que gera prosperidade. Nós temos que pensar na liberdade econômica e na prosperidade, e não nas mentiras que os ambientaloides ficam apregoando por aí para implementar o seu socialismo verde. E o Bitcoin, Lacombe, ele é extremamente importante, porque nós falamos muito aqui sobre a esbanja, sobre o que os governos totalitários fazem com o dinheiro arrancado das pessoas através do roubo estatal, e o imposto é roubo, né? Porque o imposto é a subtração da propriedade privada mediante ameaça, né? Isso é a definição de roubo. E o Bitcoin, as criptomoedas, são uma forma de garantir, não garantir, mas dificultar o roubo estatal e tentar preservar um pouco mais do que as pessoas produzem, né, no setor produtivo da sociedade. O Rothbard, que é um grande economista da escola austríaca, ele falava que a economia é movida pelo produto privado remanescente. O gasto estatal, ele só distorce a economia. E o Bitcoin, ele permite uma certa privacidade financeira com capacidade, com potencial de mudar um pouco o cenário político. As pessoas poderem fazer negócios sem a capacidade do governo se intrometer, regular. Então, não acho que o Bitcoin é a salvação da humanidade, como o 38ão acha, o Renato 38ão, que fala muitas coisas boas, mas não acho que o Bitcoin vai salvar a humanidade. Ele vai dar um tempo a mais para a humanidade buscar a verdadeira salvação que está na moralidade, naquilo que Cristo nos ensina. Vamos fazer o seguinte, Kogos, a próxima vez que a gente se encontrar, você, lá na Teresa Mainardi, onde quer que seja, você me explica direitinho, porque essa história de mineração, ligar um monte de máquina que fica lá minerando, eu juro, para mim, é muito acima das minhas capacidades compreender esse mecanismo, eu juro a vocês. Mas olha, eu me virei para pegar isso aqui, não sei se vai conseguir ver, eu tenho aqui na minha estante Santo Agostinho, né? Fica aqui muito atrás. Bom. É, bom, que ele sempre te abençoe e que abençoe sua família também. Amém. Vamos conversar de Bitcoin, sim, na próxima vez. Tá, porque o último que tentou me explicar, nossa. No próximo Bradock, podemos trazer uma pauta dessa também. O último que tentou me explicar foi muito ruim. O Alexandre Costa, ele tá nessa de Bitcoin. Ele já conseguiu me fazer entender alguma coisa, mas o outro que estava na festa lá na casa da Tereza, Deus me livre, me deu arrepio, tive que correr. Mas é isso, pessoal, já estamos chegando ao fim do programa, 9h27, horário de Brasília. A gente vai ver agora, então, a mensagem da CBF Agrofertilizantes, parceira aqui do Bradock Show. CBF Agrofertilizantes. Faça negócios com quem apoia o Bradock Show. Contato 669-8419-7930. E a gente comentou aqui que Ana Paula Henkel e Augusto Nunes estão hoje lá em Cuiabá. Espero que eles estejam curtindo ali a Praça Popular, que é uma praça muito gostosa, arborizada, cheio de restaurantes e bares em volta, e eu estarei também em Cuiabá. Em Cuiabá eu estarei no dia 11 de abril e no dia 12 de abril, não esqueçam, eu estarei lá na grande feira do agronegócio de Campo Novo do Parecis, em Mato Grosso, é o evento Parecis Super Agro, que está completando 15 anos. Vou participar do encerramento desse evento com uma palestra e confirmada a presença de Jair Bolsonaro na abertura lá em Parecis no dia 9, tá bom? A feira tem o apoio da AproSoja,
e do Sindicato Rural de Campo Novo. Vamos lá para a sessão. Boa noite. Olha, gostei da audiência para uma sexta-feira, essa hora, 12 mil pessoas, passamos de 12 mil pessoas, consta, que bom. Isso nos dá uma esperança, né? Nos acalenta de alguma forma. É isso, 9h29, horário de Brasília. É isso, Costa. Boa noite para você, bom fim de semana. A gente se vê domingo no 4x4. Boa noite, Lacombe. Até domingo no seu caso. Boa noite, Fabi. Boa noite, Cogos. Um beijo especial para a nossa querida audiência. Nos vemos no Bradock, segunda-feira. Bom final de semana. Fabi, boa noite para você. Bom fim de semana. Vamos tentar descansar, né, gente? Faz parte da vida. Eu quero mandar um beijo aqui. Foi até pedido para Mário Marques. Beijo para você, então. E boa noite, Cogos. Obrigada aí pelo elogio. Eu ainda estou contendo o meu riso, porque realmente foi muito bom. Uma esquerdista ficaria ofendida, mas eu fiquei extremamente lisonjeada. Muito obrigada, tá? E boa noite para você, boa noite, Lacom, boa noite a todos da audiência. Até semana que vem. Paulo Cogos, boa noite para você, bom fim de semana. Obrigado, Lacombe. E um beijo para a Fabi, abraço para o Consta, para a nossa audiência aqui, abrilhantando com os comentários. Curtam aí o meu X, arroba o próprio Cogos, e que Deus abençoe vocês e tenham um excelente final de semana. Obrigado. A gente volta na segunda-feira, pessoal, ao vivo, às 8 da noite, horário de Brasília. Boa noite para vocês, bom fim de semana.